finalmente o kit da Wish chegou, o kit Vic do Sovicão, mano. Vocês vão ver já, calma aí, vou abrir. Precisamos de uma tesoura, né? Caramba. Vamos lá, vamos abrir essa lá. Apesar que, putz, fiada aqui. Mas tudo bem. Tava tchau. Olha, cara. O machado, velho. Se liga nisso aqui. Olha, mano. Bonito pra caraca, velho. Você é louco, velho. Olha, mano. Louco. A corrente pesada, enfim. Ai, cara. Prender aqui, cabeça grande demais. Eu não vou falar uma coisa aqui, senão. Oh, xenofóbico! Aê! Aí, ó. Show, né? Agora vamos ver esse aqui, mano. Esse aqui eu sei o que é, mas eu quero que vocês vejam junto comigo. Eita, vai ter que cortar mesmo. Eu achei que não precisava, mas tem que cortar. Olha, mano, tudo bem seladinho. Uia! Aqui, ó. Chegou o bracelete também. Eita, pô. Aí, consegui abrir. Se liga. Show de bola, né? Aqui, ó. Legal, né? Nessa mão aqui, por enquanto. Olha. Aí você consegue fechar direitinho. Dá uma entortadinha aqui, ó. Beleza? Show de bola, né? Uma bagatela aízinha aí, bem pouca mesmo, que eu paguei pela Wish. Achei que ia demorar. Agora dá pra fazer as lives do Sovicão, da taverna. Machadada no like, cara. Machadada no like. Celular Capro. E venha beber no Taverna Titio Sovica, porque aqui a loucura acontece.